Olá, pessoal! Vamos falar hoje aqui sobre o contrato social que você faz antes de começar uma partida de RPG com temas tensos, pesados, focando especialmente nisso. Em alguns cenários e sistemas, existem temáticas muito densas, como aí o chamado de Cthulhu, o Cult, a Divindade Perdida também é muito tenso. E nesses locais onde tem mais temas fortes, é muito possível que você ative gatilhos dos jogadores. O que é um gatilho? Gatilho é quando você coloca uma situação ou você traz elementos, palavras que trazem lembranças ao jogador que são traumas e o carregam com emoções muito pesadas da combinação do que está acontecendo aí na sua mesa com o passado dele. Então, gatilhos são coisas que você sempre evita em uma mesa. Mas, não só nesses sistemas mais carregados, nesses cenários mais carregados, qualquer sistema pode ter elementos que ativam gatilhos. Um gatilho pode ser algo aí como aborto. Drogas podem ativar gatilho. Uma situação onde você coloca alguém voando. E isso pode, baseado na vida dessa pessoa, isso pode ativar o gatilho dela. Então, é simplesmente impossível aí você saber o que cada jogador tem de gatilho. E aí, qual é a forma que você pode fazer para você ter uma mesa segura aí, que você não afeta o psicológico de seus jogadores? Você pergunta, e aí, galera, quais são os seus gatilhos? Mas aí existem aí algumas formas de fazer isso. A primeira, se você perguntar isso, com certeza algumas pessoas vão ficar inibidas de dizer, olha, eu tenho medo aí de fogo, ou então alguma outra coisa que a pessoa pode se constranger. E aí existe uma segunda forma. Você pega, abre uma caixa de e-mail lá e fala, olha, manda pro meu e-mail aí os gatilhos que vocês têm. Isso já torna mais simples, só que ainda assim algumas pessoas vão ficar intimidadas. Não, como é que eu vou falar isso pro mestre? Entendem? E aí a forma que eu acredito que seja a melhor é você utilizar uma ferramenta que te permite criar uma área totalmente anônima. Nesse local, você mesmo como mestre pode colocar seus gatilhos, você é humano, provavelmente. E lá, cada um dos jogadores coloca seus gatilhos e ninguém sabe quem colocou o quê. Ninguém vai saber o que você mestre colocou. O jogador tipo Zezinho, ele pode colocar o que ele quiser lá, ninguém vai saber o que ele colocou. Então, eu acredito que a melhor forma de você fazer a busca de gatilhos de sua mesa é através de uma ferramenta onde todos os indivíduos sejam anônimos. E para isso, a gente vai usar esse site aqui, que eu acredito que ele é perfeito para essa situação. É um site ultra mega simples, sem cadastro, sem identificação. Ele é perfeito para isso. Você vai logar aí no site, o link tá na descrição. Quando você logar, vai ter um local aqui, ó, para o falante aqui, ó, speaker. Você clica aqui, ó, admin. Ele vai vir com você para essa área, onde tem o código da sala. E um local onde você coloca uma senha. Você coloca aí a senha que você quiser. E então, você tem o botão criar. Você clica nele. Ele vai te abrir essa área aqui. Nesse local, é mega fácil. Você vai ter um botão chamado novo, new. Você clica nele e coloca o que você quiser. Vou colocar alguns aqui. Coloquei aqui os temas. Vou dar salvar. Agora, o que vai acontecer? Ninguém sabe quem postou isso aqui. Ninguém sabe. Não sabe que é o mestre ou um jogador. E aí, você passa o link com o código do evento para outro jogador. Então, aqui chega o outro jogador, ele não sabe o que tá rolando, ele vai colocar aqui o código do seu evento, coloquei aqui o código do evento, coloquei aqui entrar. Ele me acessou. Olha só o que o jogador tá vendo. Quem postou isso aqui? Sei lá, eu não sei quem postou. Eu só vou vir aqui e colocar as minhas coisas. Olha lá que legal. Apareceu agora a minha entrada aqui e eu nem sei, não tem nenhum identificador que me diz que fui eu que postei. Só porque eu sei o que eu digitei. E a mesma coisa vai aparecer para cada um dos jogadores e para o mestre. Se vocês olharem aqui na área de gestão, dá uma olhada. Apareceu aqui quem postou isso, eu sei lá. E é isso aí, gente. Vocês têm aí uma excelente ferramenta para gerir aí os temas que são proibidos na sua mesa. Não podemos aí deixar de mencionar uma técnica, né, que é o cartão X. Eu achei isso tão simples e genial. Cartão X basicamente é o quê? Vocês vão jogando
E se em algum momento aí alguém se sentir desconfortável, essa pessoa levanta um cartãozinho com a letra X. Ela não precisa explicar, ela não precisa falar nada. Ela só levanta e fala, ó, isso aqui não tá bom. E aí o mestre e os outros jogadores têm que tentar revisar aí a cena pra que a pessoa que levantou o cartão X não fique desconfortável. Então, essa técnica é super simples e ela pode ser, inclusive, usada com a anterior. Vamos dizer aí que passou alguma coisa. Você tem aí o cartãozinho X para te alertar de que você está colocando alguém em uma situação difícil. Então, em uma mesa aí, imagina que você está jogando, de repente, você começa a descrever uma cena e alguém, ó, puxa uma cartinha. Então, você já sabe, opa, tem uma coisa errada aqui. Entendeu? Espero que vocês tenham gostado demais dessa... E até a próxima!